opiniões, tudo bem com vocês? Trazendo mais um vídeo pra vocês. O rapper e apresentador moçambicano Daigo Boy viraliza na internet após se apresentar da camiseta Luiz Fuchan em pleno programa. O rapper e apresentador de TV viraliza nas redes sociais após se apresentar de uma camiseta supostamente fake em pleno programa da televisão Miramar Atrações na quinta-feira, dia 18. Portanto, os detetives da internet prestaram atenção no nome Luiz Fuchan, sendo que o original seria Louis Fuchan. De recordar que Daigo Boy se intitula melhor de Moz em quase todos os aspectos, inclusive vestes, ou seja, drip. Até existe uma música intitulada Original do Daigo Boy e Mr. Bow, onde por situações semelhantes se sentiram obrigados a fazer essa música como resposta para todos aqueles que os acusam de estar a vestir roupas pirateadas. Na música eles cantam versos como: essas roupas de chains que eu tenho são originais. Você que está vendo este vídeo, qual é a sua reação? Deixa o seu comentário. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, seu comentário e compartilhe este vídeo com seus amigos. Se você é novo por aqui, inscreva-se no canal, ativa já as notificações para não perder as próximas estreias aqui no canal Morimortalmente.